Galera, quem não teve aquela péssima surpresa de estar num pedal, num dia bacana, e ouve aquele barulhinho maldito? Psh, o pneu furou. Acabou o seu pedal. É isso que você pensa, porque você pode trocar rapidamente o seu pneu. E como fazer isso? Essa é a dica de hoje da Bike Sport. Eu estou aqui com o Valder Novaes, o chefe da oficina dessa loja que eu recomendo, onde cuida da minha candanga, da minha bicicleta, que eu rodo o DF em torno inteiro. E ele vai ensinar uma maneira muito simples para você arrumar o seu pneu, principalmente a mulherada que tem umas unhas um pouco maiores, tem dificuldade de manipular a roda para tirar a bicicleta, o pneu da roda e fazer aquele remendinho maroto. E é isso que o Valder vai ensinar para você. Se liga na fita! Galera, o que a gente vai utilizar aqui é uma bomba. Essa bomba aqui ela tem uma entrada para os dois bicos, válvula grossa e válvula fina, uma espátula e um kit de remendo. No kit de remendo, o remendo a frio, ele vem a cola, vem os remendos, tem um remendo grande, para quando há um furo acima de 3 mm, tem o manual, tem os remendos pequenos e tem a lixa. O segredo de um remendo é uma câmara bem lixada, ok? Galera, perceba aqui que eu virei a bike de cabeça para baixo, tá? É um costume, até da galera aí que faz trilha. O cuidado que você tem que ter, de preferência, se tiver um gramado, você coloca para apoiar o selim e para apoiar aqui as pontas do guidão, tá bom? Tem aqui o pop lock, é importante ele estar bem protegido, para ele não ter o risco de quebrar. Agora eu vou dar uma dica aqui, bem importante, sobre a marcha. É importante a gente colocar ela na menor catraquinha, para a roda sair mais fácil, ok? Próximo passo, retirar a roda. Essa roda aqui ela sai com um sistema de blocagem. Eu puxei aqui a borboletinha para trás, já fogou. Do outro lado tem uma espécie de porquinha, eu vou girar, ela vai soltar livremente. Como a gente já colocou nessa primeira cog, o câmbio vai soltar ela mais fácil. Ó, tá vendo aqui? Agora a gente vai retirar o pneu. Se a gente fizer esse movimento, já vai dar uma sobra aqui na parte de cima. Com o dedo eu já conseguiria. Mas para exemplificar, eu vou usar uma espátula, ok? Só cuidado para não beliscar a câmara de ar que está lá dentro. Vai puxar aqui o pneu para a parte de fora. Segura com o polegar. Procura uma outra base e pronto, o pneu está solto. Essa válvula aqui é uma válvula fina, uma válvula presta, nela tem uma porquinha, só para estabilizar. Vamos retirar a câmara de ar. Aqui a gente tira ela. E podemos fazer o remendo. Antes disso, a gente precisa identificar o furo. Como a gente faz isso? Vamos encher ela. Essa bomba a gente não precisa do adaptador. Essa aqui ela tem dupla válvula. Vamos encher e identificar. Uma dica que eu dou: encha ela ao ponto que ela vai ficar um pouco macia. Não precisa encher demais. E você vai usar uma parte do seu rosto que ela é mais sensível e você já vai conseguir identificar o furo. Ó, bem fácil. Opa, o furo está aqui. Ok? O próximo passo agora é lixar bem nessa região onde a gente vai fazer o remendo. Ok? Eu estou com a lixa aqui. Vamos lixar toda a borda que envolve o furo. É importante que a câmara esteja um pouco cheia. Se ela estiver vazia, vai ter um pouco de dificuldade. Câmara de ar bem lixada. Para identificar onde está o furo, eu consigo usar aqui o dedo indicador. Pressiono para cima, está aqui o furo e a região bem limpa. Não coloque a mão suja. E agora é a hora da gente colocar a cola. Para o remendo ficar perfeito, ela exige lixar bem a câmara de ar e a aplicação da cola. Para aplicar a cola, você vai colocar aqui um pouco, uma camada legal. Ela está saindo essa bolha porque está justamente na região do furo. Você vai usar essa parte inferior da cola para espalhar de maneira uniforme. Não pode ser em excesso e não pode ser pouquinho demais. Ok? Nessa proporção, você vai esperar
entre 2 a 3 minutos para ela secar e ter uma aderência perfeita do remendo. O próximo passo do remendo é o processo de procurar o que causou o furo na câmara de ar. Enquanto a cola está secando, a gente pode fazer isso. Geralmente o que mais fura são espinhos. No asfalto são os arames, geralmente arame que solta de pneus. Nesse caso aqui, eu não encontrei. Alguma coisa externa entrou, mas saiu. Passou os 2 minutinhos, agora aplicar o remendo. Lembrando, o furo está ao centro, a cola foi aplicada, secou. O remendo tem 2 lados. A gente vai aplicar essa parte aqui para baixo. Não jogue isso no mato. Leve no bolsinho da camisa. Ok, não vamos contaminar a natureza. Você tem que fazer esse movimento para o remendo aderir bem à câmara de ar. Pode ser com a unha. Não pode ser com um objeto perfurante. Ele vai soltar facilmente essa película de cima. É importante retirar essa película, porque a longo prazo ela pode ressecar e causar um furo aqui nessa região. Câmara de ar remendada, agora partiu fazer a instalação. Pronto, galera, pneu cheio, bem alocado, e a gente vai fazer a instalação. Lembrando, é importante carregar uma câmara reserva, caso você precise. Essa é a dica para fazer o remendo. Vamos instalar agora. O câmbio continuou na mesma posição. Eu vou levantar essa parte de cima, vou guiar ela até a parte do meio para encaixar, ok? Vendo que o disco se encaixou perfeitamente entre as pastilhas, roda girando livremente. Agora fazer o aperto da blocagem. Segurei aqui com a mão esquerda e vou fazer o fechamento da blocagem. Esse fechamento aqui é de uma forma que ela não fique tão apertada e também não folgada. Pronta para o pedal. Essa é a nossa dica. Até a próxima.